E pessoal, chegamos a mais um vídeo comprometido. Trouxe aqui Blizzard World, um novo mapa. Ainda não joguei nele, mas vamos testar junto. Diga oi pro... Olha o Ventura aqui. Ventura, dá oi aí. Oi, gente. Ele é mó da hora, né? Meu amiguinho. Então, vamos nessa. Não se preocupem, queridos. É legal, é legal. A cavalaria chegou. Aqui o mapa, que é tipo um parque de diversões. Muito da hora isso. Caramba, aqui é uma taberna. Aí aqui eu acho que é do World of Warcraft. O ataque começa em 30 segundos. Aqui eu não sei o que é, mas eu acho que é do Hearthstone. Nós que trabalhamos juntos. Ah, eu acho que... Ah, aqui é uma montanha russa ali. E a montanha russa aqui é um... Caraca, mano. Que legal. 5, 4, Tavernona. 3, 2, 1. Começando. Ó, ainda não joguei no mapa, hein? Então, Capture o objetivo A. Ok. Tem diva, gente. Esse é embaixo. O objetivo já tá na mão. A luta ainda não tem. Meu Deus, não sei onde tem coisa aqui. Ai, achei. Achei um pack, achei um pack. De volta à luta. Cadê abaixo? Ai, baixo. Vá para a posição. Sabe daquela... Um pouco de cura cairia bem. Meu Deus. Achei um pack. Agora sim. Arrasei. Aqui um pouco. Fazer uma bugadinha cerebral. Esse mapa aqui é um híbrido com escolta. Eu acho que é isso. Acho que eu vou pegar uma. Pô, onde tá ali? Não dá, não dá. Pegar um. Tira a torre. Tô de ult. Ai, morre! Vai lá, Diva. Não. Meu Deus, é muito difícil jogar no mapa que você não sabe nada, tá ligado? Você não sabe onde fica os esquemas. Pera aí, já. Na hora certa. Vou pegar esse por trás.
Mano, eu odeio de matar de linha, mano. É horrível. Ai, não pegou, mano. Foi feto. Seu cu, mano. Nossa, eu não dei o blink pro lado. Burro demais. Só pra avisar, tô fazendo uma série de Firehead aqui no canal. Ô, doutor! Por que a carga não está se movendo? Vou vir em cima. Você tá precisando de um tempo. Não morreu. Ali tem um pack. Meu Deus, mano, olha o pack. Zoado. Melhor. Vem me ajuda a levar isso daqui. Aí está a torre. Está atrás a torre? A torre está atrás? Obrigada. Continuem avançando. Boa aventura. Oh. A carga chegou ao ponto de controle. Meu Deus. Não acredito que eu morri pra isso, cara. Meu telefone tá tocando. Calma aí, calma. Isso acontece. Não, onde tá essa diva? Está a caminho. Destruída. Mexe no telefone aí na sala que tá dando ocupado. Onde sobe? Pode pra levar, Nubes. Temas de medo. Oh, meu Deus. Fica na minha frente, nem vi. Por que a carga parou? Estou meio feto. Esse mapa é meio Avançando! Oh, superzinho. Vou pegar uma falha. Não. Voltar. É pra pegar a falha. Agrupa. Eu vou voltar com a Tracer, aí eu vou pegar a falha. Ok. Um pouco de cura cairia bem. Não acredito, não voltou no... Eu juro pra vocês, eu apertei o E, mas às vezes não funciona. Então, vamos lá.
Mano, é muito zica pra mim. A carga está se aproximando do destino. Meu Deus, chamei todo mundo. Ai, mano, o Reinhardt ficou me perseguindo. Eu protegerei os inocentes. Afastem-se. Só porque não é tão bom assim pra ela, mas Faltam só a 10 gente finge que faz, sabe? Caraca, não é isso. derrota. Vamos ver. Jogada da partida. A luta ainda não terminou. Abate. Ele mandou bem, ele mandou bem. Vou botar nele. Pô, eu vou sair, Ventura. Pessoal, se gostaram do vídeo, deixem um like, se inscrevam no canal aí. Fui!